Então aqui eu posso fazer um site, posso fazer uma livraria, um GadGet, um window panel, Action Planners, que é para fábrica de software. Eu tenho a parte de criar componentes, uma página grande, digamos que eu vá fazer um RP completo. Então eu posso fazer cada pedacinho do RP como componente, daí dentro de uma página. Entendeu, Robson? Eu entendi, é algo tipo módulo, né? Algo que dá só Isso, eu modular. faço modulado. Daí, digamos, três programador trabalha no financeiro, três no contábil, quatro no fiscal, entendeu? Aqui Entendi. para fazer o web service, esse do web service eu gerei uma videoaula, tá no YouTube já. É a minha última videoaula, já tá no ar. Então tem bem passo a Certo. passo sobre o web service, né? No caso você vai entrar em YouTube. Entra no YouTube. E daí no YouTube você vai procurar por Bowlerzito. Daí aqui achou o Adriano. Daí em vídeos do Adriano, daí tem aqui o Cara, eu até me inscrevi já no seu canal, Adriano. Então esse primeiro vídeo aqui, ó, já tá com 69 visualizações. É sobre o web service, tá? Certo. Entendeu? Então tem o swap e tem o REST aí também explicado daí no fórum, né? Você entra no meu Ah, você pode site. fazer os dois, né? Eu fiz tanto do swap como do REST. O REST daí tem no meu site, você entra aqui no índice, né? Entra em índice, ele abre uma listagem com todas as minhas postagens, né? Dá um Ctrl F, REST. Daí. Dá para ver, né? Como é que É, aqui ó, o exemplo de web service REST usando WebDev, ó. Tem esse, tem a parte de arquivo JSON, né? Então tem um material bem legal. Tem página 2, que daí tem mais alguma coisinha. Aqui, Ctrl F, REST. Acho que aqui não tem nada de REST, né? Então é uma lista, é para colocar uma atualização dessa listagem. Vai ampliar um pouquinho algumas coisas que eu postei esses dias e não atualizei aqui. Tá? Então no meu site ou no YouTube você tem um material sempre colocado da WX Informática. Ô, Adriano, vocês têm alguns cursos oficiais assim, tipo de da ferramenta mesmo assim, não? Em Então, inglês, pelo menos. eu fiz 450 videoaulas, eu e o professor Neri, né? Então eu Certo, tá. chamei o Neri, peguei, ensinei ele. Daí eu ia ensinando cada aula e ele ia fazendo as videoaulas. Daí no total fechou 450. Então é um material bom e tem, apesar que tem 80% dessas videoaulas no YouTube, né? O Neri disponibilizou quase tudo no YouTube. Então é só procurar aqui Neri, WinDev, né? Já vai aparecer as videoaulas, né? Tem do mobile, né? E assim por diante. Então tem um material bem vasto, né? Você pode pegar como que se diz, a playlist e ir assistindo todas, né? De uma vez só, né? Aqui, ó, já Não, abre. eu tava vendo para ter uma ideia da ferramenta assim, e deu para ter uma ideia legal assim na nossa aula do Neri. Mas para pular assim, acho que teria que adquirir mesmo. Eu e ele bolamos essas videoaulas. É bem iniciante, né? Não se atentamos muito a muitos detalhes. É uma coisa assim, uma visão geral, né? Mas Entendi. Não. a pessoa dali para frente, se for pegar, Dá para ter uma noção, né, cara? eu já tô desde a versão 4, já tá na versão 22. Cada ano é uma versão. Então são 22 anos já a ferramenta, não é uma ferramenta nova. Só que aqui no Brasil o pessoal conhece muito pouco dela, É, não tem isso. né? O pessoal está começando a entender a ferramenta, mas na Europa é muito conhecida. Empresas grandes estão utilizando, né? Se você for ver no site lá, PC Soft, França,
Você entra no testemunho, daí você vê as empresas que estão utilizando aqui, ó, testemunho. E daí aqui nos testemunhos você tem as empresas, né? No caso, a primeira que aparece já de cara é a Bardal, né? Que utiliza a ferramenta. E é a nível mundial que eles usam, né? Ludendo, Philips, Ferrero Rocher, o Champagne Taittinger, né? Que é um champanhe de alta qualidade. Né? Então, se você entrar nessa parte aqui, ó, a Honda, né? A Toyota, John Deere, né? E assim vai, Volvo. Né? Então são empresas de a Porsche, entendeu? Então são empresas assim grandes, né? Então utilizam Carrefour, né? Tudo isso aí a gente deu depoimento falando da ferramenta, né? Então acho que mais de 80 vídeos, né? Do pessoal falando sobre como que foi a mudança. Aqui tem um livreto com 100 empresas falando e mostrando as telas dos aplicativos que eles fizeram com Endeavor. E aqui há mais outras listagens, né? Philips, nomes conhecidos, né? Tem vários aqui. Delta Tech. Cadê? Não, cara, legal. Parece Né? um E uma daí aqui tem ferramenta. outros links, né? A Volvo também tá aqui, eu olhei e girei. Ó. Então tem várias empresas aí na listagem, né? Eu utilizo diariamente, né? Em torno de 18 horas por dia, estou na frente do Indev. Eu estou desenvolvendo aqui em São Paulo um aplicativo para parte de nota fiscal eletrônica, reconhecimento de Você falou que fez um frete. do táxi aí, né, de Curitiba. Sim, está no ar, estão utilizando até hoje. É www.táxi, faixa vermelha, táxi faixa vermelha.com.br. Ele é todo feito com WebDev, né? Que é a tua Você dúvida, fez a né? parte mobile também nele? Utilizar o banco, o site, a intranet, o aplicativo Android, o iOS, o call center Ah, mano. e ainda fiz a parte de infra, né? Desde a parte de roteador ao servidor. Né, foi colocado um servidor Dell de 35 mil na época, dual core, 48 GB de memória, RAID 5 de 15 mil RPM cada HD, 2 HD SSD de sistema operacional. Então ficou muito rápido, né? Aqui eu estou entrando já no acesso. Ó, isso aqui Ah, estou beleza. pegando dados, ó, tá vendo? Né? Ó, sendo de custo. Não vou alterar porque é de cliente, então só estou olhando, clicando, mas sem ainda salvar, né? Né? A parte aqui de exportar, sendo de custo. Daí posso pegar, tirar do banco, gerar um CSV, né? Importar daí o CSV para dentro do banco. Então eu faço o processo inverso. Ah, cliquei aqui, já tenho a parte de quanto que deu, clico no outro, já atualiza, ó, quanto que deu naquele outro mês, certo? Daí aqui eu tenho já o gráfico referente a esse mês, né? Então é um relatório bem legal. Eu posso clicar aqui, gerar o Excel. Ó, já está pronto, já vou dar abrir. Ele já abre o Excel. Então estou dentro de um site e vendo já conteúdo em Excel, né? Ó. Então aqui é o que teve de movimentação, separado em grupos, né? São de custos. Então eu sei quanto que deu. Se eu pegar clicar em PDF, ele gera PDF também. Ó.
rápido, né? O servidor é muito bom aquilo lá que eles têm. Então clicou, fez aí, ó. Então ele responde bem, ó, o servidor. Que ele ficou montado em RAID 5, né? Então 15.000 RPM cada disquinho. Fora que nem um tiro. Ele tava na época, esse banco que eu te mostrei ali da Rádio Táxi, com 67 GB. E você, Branco, mais os deployments você faz mais assim mesmo? Hã? Dedicado, específico, ou você também nas nuvens? Porque eu vi que a PC Soft tem umas nuvens, tem a cloud dela, né? Ela tem a cloud dela, mas você pode ter o teu servidor. No caso da Rádio Táxi, eles preferiram ter o servidor dentro da própria empresa, né? Então, tem alguma vantagem nesse tipo ou não? Assim... Ah, como eles tinham um link de 20 mega, ida e frida, né? No caso, tanto de up e down e fibra dupla, com garantia de entrega, então é muito rápido, né? Tudo depende da infraestrutura, né? No caso lá deles, eles têm até gerador de energia e tudo, entende? Então, se você tem cacife para bancar uma estrutura dessa e manter, funciona que nem o relógio. Já estamos no mês 11, 11 meses que eu não ponho a mão nesse ambiente aí. Está funcionando redondinho, né? Pelo menos não me chamaram para dar manutenção, né? Então, e funciona bem o sistema, não trava, bem estável. Então foi feita a parte do web service, foi feito os aplicativos Android e iOS com a plataforma WinDev Mobile, tá? Bom, vamos criar então um projeto novo. Então entrou aqui em site, daí aqui apresentação. Aqui você coloca os documentos que você negociou com o cliente do projeto. Aqui você inicia o projeto ou em branco ou escolhendo um modelo. Eu vou pegar em branco mesmo. Daí tem vários tipos de programação. Se você gosta de PHP, está aqui. Eu, como não gosto, eu vou usar Dynamic Internet Extranet. Eu li a parte no tutorial, no manual da ferramenta, e parece que a PHP tem umas limitações aí, né? Olha, sei lá, eu nem uso. Eu como não gosto de PHP, eu nem uso. Não, cara, eu não gosto de PHP não, cara. Eu prefiro o Dynamic, que é mais poderoso, sabe? Certo. O Dynamic Internet, ele faz indexação com o Google. Então ele é próprio para fazer uma página tipo de, vamos pensar, uma imobiliária que vai ter um monte de terrenos, casas, apartamentos, e você, se fizer uma busca no Google, ele indexa. E esse aqui já não, ele já não permite referenciamento com buscadores da internet, aqui, ó, tá vendo? Ele não permite engine, internet, search, né? Então ele não permite que aquele conteúdo que você está fazendo fique exposto para a internet, entendeu? Então, ele tem já os dois tipos, né? Eu uso mais esse, que é o que me pedem, né? Tipo, o cara entrou depois do login, não quer que ninguém saiba o que ele está escrevendo lá dentro. Certo. E aí você precisa da licença do servidor, né? O AWS. Se tiver poucas pessoas, dá para usar o gratuito, né? Digamos 10 pessoas. Até 10, né? Conexão. É gratuito. Daí vem com a ferramenta. Acho que a gente vai ser um tamanho mais ou menos. Deve ter, assim, simultâneo, acho que não deve passar, mas vai precisar, com certeza. O lado da táxi chega a 200, 300 pessoas ao mesmo tempo. Então então a gente vai ser menos, mas assim, a gente vai precisar. E atende Curitiba inteiro, né? A Curitiba inteira fica pendurada naquele site lá. Eu só entrei num cliente, mas tem mais de 5 mil clientes ali dentro. Entendeu? Entendi. E cada cliente tem toda aquela movimentação. Então é dados pra caramba. E você viu que rápido, né? Não. É muito levezinho, cara, não. Legal, poxa, gostei muito do. E ainda que eu não usei a questão de Bootstrap, podia ter usado para deixar mais bonito. Ah, você não usou o Bootstrap ali, não? Não, usei secão mesmo.
Programação Mas básica. então Aquilo ele que falou o tipo Neri assim. ensinou é o que eu fiz. Só que o Neri fez meio no facão e eu dei uma caprichada. Deu uma. É porque ele, assim, eu acho que sempre deu mais as funcionalidades, né? Ele só mostrou a funcionalidade, não perdeu tempo em cor, nada, né? Tipo de letra e tal. Então, nem era finalidade, o curso era para mostrar que faz, né? Da questão de Não, cara, mas eu qualidade acho é. ele um pouquinho importante, sabe, cara? Eu acho que uma aula assim de meio que até você, assim, quando ele começar o curso, preparar um design legal, sabe, para ele ir agora como bater o olho ali na ferramenta de rapaz. Eu sei que é fácil, assim, não é nada complicado, não. Eu não tenho muita paciência de fazer de volta 450 videoaula, não. É, então aqui, ó, ele entra na parte de SCM, né, que seria Source Code Manager, são, né, um versionamento, né, do teu código, então ele controla teu projeto, né? Certo. Adriana, eu tive uma dúvida. É, no caso, a gente aqui utiliza o GitHub, né? Seria a mesma função do GitHub do Não Git, precisaria usar. no caso, né? Não, seria Seria, isso aí dobrado, ó. você precisa de um servidor ou é numa base? Como é que é a. É interessante um HD e uma máquina que tenha isso aí rodando central, né? Que não Certo. seja O que eu pensei só, desligado, precisa né? E só que ter um tenha plano, né? IP. Certo. Digamos que eu tenha um IP que eu possa da minha casa baixar o projeto e trabalhar em casa. Se caso quebrar o pé ou coisa assim parecida. Então, Certo, mas aí um se eu deixar servidor. numa máquina que desliga e uma máquina ruim, eu vou Entendi, mas aí ter a é um servidor. velocidade daquela máquina para baixar o projeto para minha, né? Certo, mas aí você precisa. É, porque eu não estou em dúvida o seguinte, se você é uma base de dados ou é uma base de dados e um serviço juntos? É uma Não é base de assim. dados e um serviço. Certo, as duas coisas, né? É. E a PC Software tem, né? Um plano, eu vi que tem lá, né? Um plano de controle de versão, né? É ele. É ele mesmo. Tudo tá Certo, nele. beleza. É, esse Acho que eu vi que é SCM, Devisivo. esse SCM é tudo ele. É, ele Certo, você já controla a fez um versão, é, SM faz. local já? Hã? Tu já fez um local? Funciona no local. Não tem dificuldade nenhuma de você criar um banco local e armazenar ele. É igual o SVN do Tortoise, Certo, beleza. né? Vai criar um É o que truncate, vai tá, criar certo? um tronco, vai ter os ramos, né? Vai ter a hora que você vai comitar, a hora que você vai dar rollback. Beleza. Né? É igual o SVN, até acho que mais fácil de usar, sabe? Ele é bem intuitivo, né? E ele controla tudo o que você faz, desde banco, variável, tela, tudo. Tudo que você Certo. modificar, ele vai guardando uma nova versão. E daí você pode voltar Controle. naquele ponto em diante, voltar para trás, naquele exato momento que deu um problema, que você fez Certo. um Ele código que tem não permite arquitetura devia. de branch também? Você Tem pode. é tudo nele, é padrão. Certo, beleza. Né, o que você imaginar que tem no No Gift, GitHub, Git tem. no SVN, tem nele, né? Que eu usei muito tempo o SVN do Tortoise lá no GBT, né? E na Electrolux também a gente usava o Tortoise, né? Depois começou o pessoal a usar esse Git aí. E como já vem com a ferramenta e já é integrado, é só colocar no servidor ele e pronto. Entendeu? Beleza, entendi. Não, bem tranquilo. Né? Aqui você escolhe a parte de É, isso aí eu não tinha. abreviações, né? São os prefixos das Beleza. variáveis, das Você coloca telas, iniciar, né? as iniciais. Ah, eu não quero essa inicial, quero a minha, então você modifica, né? Para fazer um padrão do projeto. Daí aqui você escolhe a cara do site, né? Eu não vou pôr nenhuma. Então, vou avançar. Aqui você pode adicionar a língua portuguesa. Opa, peguei australiano. Adicionar portuguesa, Brasil, né? Não quero americana. Já posso definir o tipo da data com dois dígitos no dia e no mês. Já tenho como que vai aparecer o valor com moeda, né? Hora, né?
Então é bem completo. Defini isso, já tenho separador de milhar, já certinho. Ah, beleza. Isso já é para todo o projeto, no caso. É, Se você vai para quiser, eu todo o ponho. projeto. Daqui eu vou criar uma base de dados nova. Certo? Aqui o nome da minha Ana, né? Então a minha análise vai ficar sendo chamada apresentação Ana. Eu fiquei em dúvida aí, como é que é o sincronismo daí com a base? Em que momento é a base gerada? Quando você definiu os modelos aí. Já é na o que eu estou fazendo já é a base. Certo, tu tá fazendo a base, aí, por exemplo, você vai escolher aí a base padrão do fabricante, da prestação É, também. não, eu Quanto? posso usar o SQL Pode esperar. Server, posso usar Oracle, Não, MySQL, certo, qual eu entendi. quiser. O que eu vou Aí fazer? tu tá definindo o modelo de dados, né? É, eu vou pegar o Certo. Classic mesmo aqui, que é rapidinho de fazer. Ó. Ele vai criar o ambiente, ele está criando uns arquivos que fica dentro do diretório, chamado Ana. Ele controla a versão também. Você falou, cara, e você tinha razão, assim, a versão Express, bicho, ela. Eu vejo que a ferramenta é muito boa, sabe? Mas ela realmente tem umas limitações que fica quase impossível testar, cara. A Express é só para olhar, é só para ter uma noção. Então aqui eu estou colocando o nome da tabela tconfig, né? Tabela de configuração. Não, não tô vendo, tu tá dizendo onde aí? Parou a tela, não tô vendo não. Para a tela. Tá, deixa eu ver de volta aqui. Compartilhar. Quando tiver compartilhado, me avisa. Já estou vendo a tua tela. Tá, então eu tô aqui na. Certo, está criando a base, né? É, eu vou dar um voltar, que provavelmente foi a tela anterior. Ó. Então criar uma definição de tabela, Certo. tconfig, né? Daí ele replicou para as outras duas dois campos. Eles chamam, eu vi que no manual você chama de, eles chamam tabela de file, né? Pode ser um arquivo e tal. A nomenclatura que a ferramenta usa é essa. Datafile seria o equivalente a uma tabela, né? Um banco de dados. É. Avance. Certo, mesmo. Hyperfile Classic. E daí ele iniciou a tabela. Daí agora eu vou fazer a parte dos outros campos da tabela. Eu tenho mania de colocar T001, que é meu prefixo da tabela. Daí descrição. Daí aqui descrição. Daí o tipo, ó. Eu já venho aqui uma janelinha se eu quero moeda, data e hora. Número, time, booleano, chave composta, binário para colocar som, imagem, música, o que se quiser pôr, tipo combo, né, masculino e Não, eu vi, feminino. cara. Eu achei legal que na data você pode mudar a duração, pode mudar tempo, né? É, bem tranquilo. Interessante. Daí coloquei aqui string, eu ainda tenho esses outros tipos de É um string, subtipo, né? que é tipo memo, caractere, Unicode. Né? Certo. Aqui eu posso definir que vai ser só uma descrição, não vai ter duas, né? Então eu já deixo único. Se eu quero já um valor para esse campo, eu já coloco aqui Falou de fundo, né? case sensitivo e tudo mais. Então aqui ó, T0001 valor. E esse aqui eu deixo string, só que do tipo memo. E o meu T0001 Essa nomenclatura aí, status. Adriano, que você usa, é recomendação do fabricante ou não? Não, Ou minha recomendação. sua mesmo? Minha. É como se fosse tabela 001. É, quando você começar a entender o porquê que eu uso isso, você vai me dar razão. Então aqui, ó, eu posso deixar uma chave composta, ó. Então eu crio uma T0001 única e crio ela como chave composta. Aqui, ó. Key composta. E daí eu digo que descrição e status é única. Ah, certo. Então isso vai fazer com que aqui, ó, ele concatena os dois campos, fazendo uma chave composta.
Então eu posso fazer uma filtragem que só me traga valores que sejam do tipo status, como que se diz? Eu quero só status ativo, status inativo, entendeu? Da minha Entendi. configuração. Entendeu? Então, feito isso, está feita a minha tabelinha. Daí já quer que eu comece a fazer as telas, mas eu não quero. Cara, você sinta à vontade aí, eu tô só acompanhando assim que quando, eu vou comparando com os que eu já uso, né? Que eu uso muito É, o ó. .NET MVC. Eu vou criar mais uma tabela aqui, ó. Vou dar um T0002 clientes. Né, avanço. Daí aqui eu vou colocar lá T0002 nome. Então nome. Tá? É o único. Aqui ó, ele já criou automático numérico, ó, incrementador já. Certo, a primeira chave aí Ele já é fez sempre. sozinho já. Não precisei criar. Daí T002 telefone. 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 Telefone de 20 caracteres. Tá? Então tá aqui a tabelinha T02 e vou criar uma tabela de endereços. Né? Então avanço. T003 Enderico. Endericos. Endereços. É, bem tranquilo, ó. Agora, o que que eu vou fazer, ó? Eu vou pegar, colocar lá T0003 endereço, tipo, né? Tipo de endereço, tipo end, né? Tipo de endereço. É, no caso, comercial, residencial, de cobrança, né? Então, um caractere, né? T003, entendeu? Daqui endereço em si, né? O endereço. Endereço. Endereço de 50 caractere. T003, número. Número. Daí do tipo número. Estou usando só teclado, tá? Agora cliquei aqui. Posso dar tab também. Número, bairro, Ah, você tá só no tab e ele tá passando, né? Pra... bairro. É. T0003. É bem tranquilo de criar os campos. Certo. Cidade. Olha, né, nesse momento tu tá modelando, mas assim, por exemplo, se você tivesse, por exemplo, usando o SQL Server Mesma ou outro, coisa. aí não, tudo bem, mas aí veja, em que momento ele acessa o banco para fazer essa configuração no banco? Quando você dá a geração da análise? Eu já te mostro. Beleza. Porque O no .NET eu uso aquele Entity Framework, cara. Às vezes é um pesadelo, bicho. O sincronismo é meio. é. Eu tenho trabalhado Eu acho tranquilo no aqui. Rebem, Java. Né? Eu não sinto dificuldade. 8. Né? Então eu criei aqui a tabela de endereço, certo? Só que como que eu faço a relação? Eu pego aqui, clico na tabela 2, que é a tabela mãe, new link, clico e clico. Daí eu faço lá er de T0002 vezes T0003, né? Então eu faço a multiplicação das tabelas, né? Então no T02 o ID, e aqui não tem o T02 na filha. Ele já vai me criar a partir da mãe. E ele vai herdar Certo, o mas se nome. você definir a relação lá naquelas quatro perguntas dele, ele cria de acordo aí. É, ele já está feito, ó. Se Certo. você ver aqui, ele criou aqui a chavinha, ó, chave dupla, né? Já é uma
uma chave dupla, posso pôr ela lá para cima, né, se eu quiser, e já está correlacionado. Pronto. Certo. Zero para N e endereço está ligado a um cliente, Um beleza? para muitos, né? Tenho um cliente para muitos endereços, Certo. né? Daí agora eu quero fazer disso aqui, mandar para o SQL Server. Clico nesse botão aqui em cima. Eu tenho 21 e dois botões, eu clico no segundo aqui. Aí vou em estrutura, gerar script SQL. Eu quero para qual banco? Eu quero para SQL Server. Né? Pronto, está gerado. Só pegar isso aqui, copiar, abrir aqui o SQL Server. Vou mudar para o meu banco que eu estou fazendo teste. Ó, colei e rodei. Pronto, está criadas as tabelas. Olha lá. Certo. E quando Já está você rodadas opera as ele. tabelas e já tem o designer, né? Certo. Como eu fiz Mas pelo. pode fazer direto por aí, na ferramenta? Dá. Eu posso. Aqui eu estou pegando dentro do SQL, estou vendo como que Entendi. está a Mesmo você não ter situação, ó. acesso ao banco direto. É, Beleza. se Não, você entendi. ver, já tá certo ali, ó. Um para muitos está certinho aqui, ó. É relação tranquila ali, né? É, ó, endereço infinito, clientes 1, ó. Né? Então você viu que puxei de um para o outro. Agora se eu pegar criar uma tabela aqui, né? Table, new, table, e criar todos os campos, ele vai puxar lá. É o que eu faço no meu dia a dia. Entendeu? Não, começa a partir dele, né? Se No fizer uma tabela caso aí. de mudança de versões, né? Digamos assim, ah, eu vou ter uma mudança de estrutura, eu uso NaviCat. Né? Tem outros programas, mas eu adquiri uma ferramenta que é para controle de versão para SQL Server. Né? Então eu paguei R$ 2.000 pela ferramenta lá para a empresa, porque é muitos bancos e fica mais fácil de gerir. Então ele faz um versionamento de banco pro SQL Server. Certo. Ah, então quer dizer que. Se eu fosse usar o Hyperfile, ele faz aqui. Ele está versionando, né? No caso, se eu der um salvar aqui, ele está versionado esse banco. Só Ah, os outros que bancos ele não faz. pro Hyperfile, pro SQL Certo. Server, eu venho aqui em importar, vai vir as tabelas e tal, mas eu não consigo versionar. Entendeu? Certo. Então você também não pode, por exemplo, vamos dizer que tu fez essa estrutura aí, o SQL Server lá tá sincronizado. Vamos dizer que você colocou, alterou alguma coisa, aí ele gera um script de alteração de migração, não. Não. Aí É, tem que ser no, manual. quando eu uso SQL Server, eu uso SQL Server para criar as tabelas. Daí aqui eu Certo. faço um reimporte das tabelas que ele faz uma ressincronia dessas tabelas aqui. Ah, você faz o banco primeiro, o banco first. Eu faço no SQL aqui as tabelas. Entendeu? Certo. E daí eu Entendi. importo. Também posso Ah, fazer entendi. aqui e daí gerar o script que nem eu fiz e jogar lá. Aí você, quando você importa, ele já reconhece as É, só que alterações. daí as próximas é tudo pelo banco. Digamos assim, eu posso fazer todo o banco desenhado aqui, uma versão 1, e daí as outras versões eu faço todas no banco. E daí eu faço um reimporte aqui, faço uma sincronia de tabelas, que daí essas Certo, mas tabelas vão vê só, aparecer os campos aí novos. eu fico uma pergunta aí, talvez, porque, por exemplo, tem uns campos aí que pode, por exemplo, eu não sei como é que o que. Tem uns dados aí que é meio que da ferramenta, assim, né? É duração, aí tem alguns bancos que. Como é que ele faz essa. Aí você pode mudar manualmente e dizer qual o tipo É, do então, dado, né? não, eu não faço isso. Eu já tenho lá no meu projeto, que nem lá do RP que eu estou fazendo, de manhã de tarde. Nas plan, a gente definiu cinco tipos de campo. Ou é inteiro, ou é big int, ou é varchar ou varchar max, entende? Datetime. Então não Entendi. tem uma montoeira de tipo que a gente usa no banco. Até então eles colocavam qualquer coisa. Hoje não, nós temos uma tabelinha que só pode ser criado naqueles tipos definidos.
né, decimal, né, big int, nada de criar qualquer banco, qualquer tipo de campo, né? Então foi estudado quais são os melhores campos, né, que a gente não vai ter problema. E o que que tem que ser, né? No caso de um campo decimal, é a gente já cria o decimal no banco de dados SQL Server, já com tantas casas decimais de precisão e com valor zero. Nós não guardamos Certo. campo nulo para campo de valor. Então, campo de valor não existe nulo. Ou é zero ou é valor. Entendeu? Para daí não dar erro em relatório, não dar erro em fechamento contábil. Então, ou é zero ou é número. Não tem nulo. Entendeu? Então, nulo, pelo menos para nós, a gente definiu no nosso sistema que nulo não existe, não pode existir no banco. Você entende por quê, né? Não, cara, entendo. Né? Porque senão, se você esquecer num select lá de colocar is not null, vai dar erro de fechamento. Né? Então, se você já faz a tabela já gravando zero, né? Não, nunca vai ter problema. Entendeu? É um capricho que você faz no banco no início, que depois E evita dor de cabeça na frente. esse banco da PC Software, você já usou ele em muitos projetos, Adriano? Olha, eu sou Você mais é usou mais o SQL Server? consultor. Eu não, o meu projeto que eu tenho é aquele do Rádio Táxi e esse da Asplan, né? Que é um sistema de ERP, né? Que a gente falou É, até eu não no tenho Jobs outros sobre isso, né? projetos. Os meus outros projetos são para uso próprio, né? Daí para Certo, uso mas próprio eu com substância. uso Hyperfile mesmo. Mas eu trabalho com qualquer banco. Eu trabalho com Oracle. Eu fui DBA Oracle da Electrolux. Eu trabalhei com Oracle na GVT. Trabalhei com Teradata na GVT também. Trabalhei com SQL Server em outras empresas. Então, PostgreSQL, dei consultoria, MySQL. Então, eu já trabalhei. Eu estou com 27 anos já de trabalho na área de informática. Então, já peguei tudo já. Mas sou tudo projetos de outros, né? Digamos assim, eu peguei um projeto para Electrolux, para a parte contábil. O projeto é deles, né? Não é meu. Né? Certo, tá. Terminou o prazo do projeto, entreguei a nota fiscal da minha atividade, eles me pagaram e adeus. Entendeu? Não tenho amor ao projeto, né? Eu tenho amor ao valor que ele dá retorno para mim. Então, faz contrato de termo de confidencialidade e morreu ali o assunto, entendeu? Né? Então, as empresas que eu trabalhei uns 6 anos assim, foi tudo nesse tipo. Cada um tinha um segmento. Beleza. Tá? Então, aqui, ó, criou as tabelinhas, né? Dá um salvar, fecha, né? Você viu que ele criou lá as tabelinhas normal, né? Gerou o script bonitinho. Se fosse para o Certo. E Postgre. como ele solicita esse sincronize? Ele faz o que exatamente, Adriano? No sincronize aí. Então, se eu mandar fazer uma janela, aqui, ó, vou fazer Ah, um entendi. Sincronize workshop, como se fossem ó. objetos do gerado, né? Tipo tela, relatórios. Mais ou menos isso. Eu vou Entendi. fazer agora um RAD. Ó. É, cara. Então, vou Pior que eu fazer um entendi. RAD, pegar todas as três tabelas, né? E mando ele gerar. O CRUD já vai estar pronto. Incluir, alterar, excluir, relatório. Ah, tá gerando. Daqui um pouquinho vai aparecer aqui nessa posição as páginas que ele gerou. Essa parte aí eu vi no manual do InDev, né? Eu vi Ah, esse gerou já criou o radzinho lá. relatório, já apareceu uns triângulozinho aqui, ó. Tá aparecendo as páginas. Então, a partir do que eu fiz de dicionário de dados, ele criou as telas, né? Eu não faço tudo assim. Eu procuro fazer tela a tela. Entendi. Tá? Pessoal, eu vi que você quando Oi? puxa, você pode, no análise você Tô? puxa um Tô objeto para a dando aula. tela, o file já gera um Tá, formatting, já avisa que gera eu tô um dando aula. bem rápido.
Tô dando aula. Tá bom? Tá, tchau. Oi? Eu nem escutei o que você falou. Tava atendendo o Não, telefone. essa parte que você falou de fazer as telas ele é bem prático também, né? Você só É. puxa, ele já faz lá e tal. Ó, então ele já criou a janelinha. Não, lá. Tá vendo? Com rodapé, com título, daí é só alterar. Né? Ah, aqui, com incluir, alterar, excluir já está funcionando. Não foi feito nada de programação. Se eu quiser ver o que ele escreveu, está aqui. Olha lá, quantidade de código para fazer o botão novo. Duas linhas para incluir, para alterar. E se eu for fazer na mão, vou escrever o mesmo código. Entende? Ele faz um código Ah, mas dá para aprender bem também. reduzido, né? Ó. O botão deletar, quantas linhas que faz? Né? Então é um código bem sintético, né? Não tem muita programação. Então todo o RAD que ele prepara é aberto, não é nada colocado escondido, coisa assim parecida, né? Então é bem Entendi. bacana. Então daí, o que que acontece com o sincronismo de tela, que você me perguntou, né? Então você entrou de É, se volta você mandar lá. um campo lá, a gente vai atualizar tudo lá, né? Olha, coloquei lá mais um campo. T002. Daí, nome, telefone. Cara, eu também fico brigando com ele, fica Skype. botando letra maiúscula, hein? Oi? Ele fica botando a letra maiúscula às vezes, né? Depois que você pega o jeito, não. Eu tava com o Caps Lock ligado mesmo. É que ele memoriza, né? Daí você tem que colocar um caractere inicial diferente para ele esquecer. Não, Skype. Certo? Colocou lá o Skype 30. Né? Salvou. Daí você dá um salvar. Deixa. Ó, sincronizar o projeto. Ele vai ver que você, ó, ele já detectou que tantas páginas Nas páginas, né? vai adicionar o controle novo. Certo. E na base, Adriano? Mas eu tô na base. Ah, porque você tá, não, tá usando a hyperfile, né? Se tivesse outra base, como é que você Mesma faria? coisa. Ele já geraria automaticamente o campo na base? No hyperfile ele faz automático. Em outras bases você tem que fazer alter table. Entendeu? Você lembra que eu Legal. falei para você que você mexe no banco aqui e você puxa para lá o que você tem de dado? Entendeu? Eu não faço o inverso. Entendi. Tá? Então, ó, fechou. Tu cria o teu modelo, entendi. Tu cria o modelo primeiro no banco e depois importa para aí, né? É. Ó, se for entrar aqui na tela, tá lá, ó, Skype, já colocar. Então, botão lá salvar, o validate, que no caso que é salvar, já vai estar funcionando. Entendeu? Isso usando o padrão dele, né? Com essas linhas vermelhas e tal. Mas você pode usar um bootstrap, né? Deixa eu achar um exemplo do bootstrap. Aqui, ó. Bootstrap. Bootstrap. Aqui. Acho que esse aqui é legal. Ó, isso é um exemplo bootstrap. Então, ó. Esses efeitos, tudo isso aí, o WebDev faz. Entendeu? Você adiciona. O bootstrap é um produto que você compra, né? E ele é um pacotinho zip. Daí você pega aquele pacote zip e alguns arquivos daquele pacote zip e você vai colocar dentro do teu projeto. Certo. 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 Da Twitter, né? O framework É, dele. esse tá Certo, certo. 7 dólares, Acho que né? você... Esse aqui. Esse Certo. E o design? Você comprou o demo, design? né? Hã? É, não, porque tem alguns sites que são free também, né? Não tô entendendo. Você comprou o design, né? É, você tem os free, tem os Certo. pago. Mas como é que...
Como é que você, né? na web dev, você configura para utilização? Hã? É fácil? Se você quiser usar no web dev, é fácil? É fácil, fácil. É que nem eu falei, você vai pegar o diretório do que veio do zip, né, do Bootstrap, e jogar dentro do diretório do projeto. E daí você vai pegar o código script e vai mesclar. Tem videoaula sobre esse assunto. Né, no meu site, lá, se você entrar, a parte do Bootstrap tem aqui em novidades. Ó. Tem no índice também, que é uma das últimas coisas lá, novidades. E daí tem umas 12 videoaulas aqui, ó, Ah, Bootstrap, ó. Aula 1, aula 2. Aqui, ó, a telinha com que fica com o Bootstrap. Usando Atlantis, né? Ó, tá vendo? Aula 4, isso aí. Entendeu? Então, o Bootstrap é um pacote zip que você vai colocar dentro do projeto e vai concatenar com o teu projeto. Ah, beleza, eu uso, cara. Eu uso ele no .NET MVC. Então, você sabe usar lá, vai saber usar no WebDev. A dificuldade, acho que é tanto quanto. Entendeu? Dificuldade é o quê? A dificuldade é a mesma. Ah, beleza. Eu acho que até é mais fácil no WebDev. Que daí você, depois, digamos, esse projeto, essa tela não vai ter o Bootstrap. Você vai em Description e vai em Avançado e vai colocar o código aqui e aqui. Aqui o início do JavaScript e aqui o final do JavaScript. E fechou, a página vai ter que ler curso. Entendeu? Aham. Uhum. Só, né? O que vai pôr naqueles dois quadradinhos tem aqueles vídeos, daí você assiste os vídeos, daí você vai entender. Mais nada. Entendeu? Bem, bem básico. Daí, clicou aqui no Go, ele vai pegar, vai compilar o projeto, vai dar sim. Tá vendo a tela? Tô vendo. Tá girando ali, né? Avançar. Daí, quando terminar, ele vai abrir o navegador e vai mostrar a página como ficou. Não escrevi uma linha até agora. Vem assim, numa pressa aí de entregar um pré-projeto pro cliente, para o cliente ver. É, o rádio fez praticamente tudo, né? Aí, ó. Já abriu o site, ó. Tá vendo? Vou aqui. Não, tô não, cara. Congelou agora. Vai congelou. Tá, fodeu. Tá vendo? Agora eu tenho de novo, tô. Agora eu tô. Tá. Então eu vou aqui. Beleza. Em cliente. Ó. Lista. Daí aqui tem a listagem de cliente, ó. Novo. Você viu que ficou rapidinho? Adriano. 4199491800 Adriano Poller, né? Validou, tá lá o dado, ó. Clicou, posso alterar aqui direto, ó. Poller, pronto. Esse é o padrão, né? Digamos assim, sem mexer em nada, né? Ó. Deu modificar, ó. Veio de volta. Né? Aqui, ó. Quero colocar os endereços, né? Tá aqui também. As configurações. Digamos assim, tá pronto o projeto, né? Digamos assim, para uma apresentação para a diretoria, ó, já tá incluindo, alterando, excluindo. Entendeu? Né? Então, a parte básica, né, que daria um trabalhão, já está feito. Não gastamos aí. Deixa eu ver quanto tempo está gravando. Não gastamos nem 50 minutos, estamos com o projeto pronto. Né? Conversamos um monte, né? Vamos dizer, 30 minutos aí está feito um projeto. Entendeu? Okay. É, deixa eu abrir agora. Isso aí é um projeto feio, né? Vamos pegar agora um projeto que tem que ir pronto. Ó.
Ó, esse Isso é um responsável projeto, você que falou? vem junto com o com os Ah, exemplos, certo, né? projeto o exemplo. Ó, vou pegar com o Bootstrap nativo dele, que daí ele coloca Bootstrap no site sem ter que escrever nada de Bootstrap. Mas é possível fazer, criar um projeto já com o Bootstrap Built-in? Sim, sem escrever uma linha de Bootstrap. Ó, eu vou já compilar. Esses erros de compilação são o que, Adriano? Compilation errors. Matos que aí. Eu já vejo. É porque eu Ah, fiz eu já, fiz tava criado mesmo. mexendo. Esse projeto eu mexi. Esse projeto eu tava. Não é um projeto zerado, eu andei bagunçando ele, os meus estudos. Ó, já tá Certo. Bootstrap, ó. Tá vendo? E como é que você cria um projeto já com o Bootstrap já Aqui, ó. incluído nele? É possível? Vamos fechar. Vamos pegar aquele nosso lá mesmo. Ah, Ó. aqueles templates que você escolhe já tem nativo, é? Bootstrap ali? Tem, eu tô falando. Ah, massa. Ó, vou pegar, fechar. Tô entrando no projeto que a gente iniciou lá, certo? Então, ó, botão direito. E vou criar uma janela Bootstrap dele, né? Aqui, ó. Responsivo Web Designer. Então, na hora de criar a página nova, né, eu vou nesse aqui, RDW. Ah, eita, congelou, Adriano. Congelou, congelou. Só um pouco. Botão direito no page. Tá vendo já? Cadê? Tô vendo a tela. Page, new page, RDW. Entendeu? E marco. Pronto, tá feito o Bootstrap. Mais nada. Ah, beleza. Isso aí são Ó, as visões, é no mobile, no tablet, no tá vendo? desktop. Cara, legal. É porque a gente Tá provavelmente não vendo vai usar nada, que sabe? eu clico aqui, ele vai aparecer o site de acordo com a resolução que eu marcar aqui, ó. Entendeu? Beleza. Entendi. Que eu colocar aqui, ele vai se redimensionar já para a resolução do Bootstrap. Deixa eu pegar o modelo que está pronto já, isso. Deixa eu dar não aqui. É muito simples. Eu criei uma página lá para a empresa com 8 horas de trabalho, em torno de 10 telas com Bootstrap em 8 horas. Eu achei rápido. É, acho que em outra. É, o legal assim que eu vejo da ferramenta, cara, é que ela tem muita coisa assim que ela faz, né? Por exemplo, sites estáticos, né? Sites dinâmicos. É, e tem uma ferramenta que não, você tem que comprar um pacote para o dinâmico, outro pacote Não, para o estático. a ideia da PC Soft é você comprar uma ferramenta só e trabalha direto nela. E o que eu achei legal é que ela mantém a mesma filosofia em todas as plataformas, né? É, Bem interessante. não só a filosofia, mas o código também. Você trabalha uma vez, se aprender a usar, por exemplo, o InDev, rápida Sabe vai usar os aprender a outros usar o dois. arquiteto. Né? Aí, ó. Entendeu? Então tá Bootstrap. Então quando eu pego, clico aqui, ó, tá vendo? Aqui seria para tablet. Então, se eu puxar um pouquinho, ó, já apareceu esse botãozinho aqui, ó, tá vendo? Certo, tá bem responsivo aí, né? Ó, já Beleza. é responsivo, né? Se eu pegar e apertar mais, olha lá, Certo. né? Se eu pegar agora, E quando você está puxar, trabalhando com o Bootstrap, você. ó, a parte de programação de Bootstrap dele, ó, desse site, é esse código aqui, ó. Tá vendo? Ah, beleza. Fica Isso é o rodando a animação Bootstrap para dele, baixo para cima. que faz a rolagem. Então ele tem Certo. um scroll animate, ou seja, para fazer uma animação na hora que vai rolar, né? E aqui ele faz o play do vídeo do YouTube. É, ô Adriano, deixa eu te fazer uma pergunta. Na linguagem, na WLAN, qual a diferença de. Porque eu não li o manual da WLAN ainda não. Você ouvi que tem. Esses dois pontinhos é o quê? Você tem um ponto na orientação objeto Java C Sharp, seria você usar acessar a propriedade, método. Aí aqui, por exemplo, dois pontos colapsa. Está colapsando, só que por que dois pontos? Então, vamos colocar aqui por causa dessa tabela aqui, ó. Isso aqui é um banco de dados. Vou pegar esse campo aqui, ó. Ó, vou arrastar e soltar.
Eu estou com o nome da tabela, o nome do campo da tabela e eu quero, digamos, mudar a cor da tela. Color. Daí é dois pontos. Certo, como se fosse uma propriedade mesmo. Aqui é atributo e aqui é propriedade. Entendeu? Certo. E daí aqui eu coloco red. Entendeu? Dark red. Então é tabela, né? Ou digamos assim, classe, atributo, propriedade, valor. Eu não vejo dificuldade. Eu Não entendi, é porque não acho sei, um pouquinho porque eu estou tão fechado, acaba. acostumado de usar dessa forma. Porque de acordo com como eu vou escrever, ó, eu já coloco um ponto, vejo o que apareceu na listinha, não tem, é dois pontos, né? Essa é a Entendi. dificuldade. Então não. E outra, eu É porque eu tô. posso escrever dentro, que nem aqui é web dev, eu posso escrever JavaScript, ó, tá vendo isso aqui, ó? É um código WL, tá vendo? Aqui em cima, ó, WL. Certo. E esse outro aqui que é o scroll animate, ó. É JavaScript. JavaScript. Então, a plataforma WL da PC Soft, ela é multilinguagem. Eu misturo, eu mesclo linguagens. Eu quero escrever, abrir o WinDev e escrever em C Sharp, eu escrevo. O Android e o iOS do WinDev Mobile, eu uso o WL, eu posso usar Java, não posso usar Object-C. Na mesma Entendi. ferramenta. Nesse caso aí, no, você está gerando a aplicação web, tu pode usar C Sharp, mas você poderia, por exemplo, porque eu não sei, está compilando para o .NET, alguma coisa assim? Ela, aqui ó, quando você coloca aqui ó, você pode Ah, trabalhar com .NET Assemblers. certo. Certo. Então ele aceita que ele não, o que que você tem que entender da ferramenta? Ela não é um .txt. Não é aberto o código-fonte da página num bloco de notas, tipo um PHP. Ele vai Não, entendi. gerar Você um pode usar código DLL, no binário. caso. Entende? É um código binário, um ponto alguma coisa lá, que só roda com o WAS, que é aquele programa que é o Web Dev Application Server, que é o motor Ah, entendi. colocado lá no É o servidor. engine, né? Para estar É gerando a o engine. runtime dele. Então, para Certo. rodar, Então, se precisa eu estar o quiser. runtime rodando lá no servidor. Entendi. Se eu quiser usar lib.net aí, eu posso, tranquilo, então. Pode, mesmo no Se web. eu quiser utilizar nessa né, aplicação, na minha aplicação web dev, se eu quiser usar .NET, é só incluir As o passo livrarias de e origem. usar Certo. Eu poderia usar Java também não, só .NET. Aí. JavaScript. Certo. Java, não, né? Java Não. só na aplicação Android lá que já dá pra. Android sim. Beleza. Né? Então ele é bem maleável a ferramenta, né? Então, o que você diz assim, ah, eu vou trabalhar com C Sharp para fazer página, eu aconselharia usar o WebDev, porque a simplicidade que você tem da ferramenta é muito grande. Não, É é que bem organizada, né? eu uso muito C Sharp, então tem muita coisa em C Sharp, sabe? Aí, por isso que usaria mais C Sharp. Outra coisa, qual o padrão que você utiliza assim, para validação de dados de entrada em formulário nessa ferramenta na WebDev? Ele mesmo. Certo. Por exemplo, tu quer checar um CPF lá, por exemplo, aí você bota lá um campo CPF e tu E quer fazer um daí check. coloco o código lá, escrevo, eu tenho minhas funçãozinhas já. Certo, Eu escrevo em WL, eu tenho até no meu site os exemplos. Certo, vai ter uma procedure lá que vai checar na hora da validação do checa, né? Certo. Entendi. E como é que é? Aí você, por exemplo, se você faz uma aplicação aqui no WebDev, você quer exportar lá para o mobile, é mais ou menos fácil, porque eu vi no. Não é Você mais ou abre. menos fácil, é só arquivo abrir e mais nada. Certo. E ajustar alguma coisa ou outra lá, né? Daí um ajuste, ele já até mostra as linhas vermelhas onde que está errado. Você vai direto nelas. Certo. Outra pergunta, Adriano. Na parte de desenvolvimento para desktop, você vê alguma vantagem ou desvantagem? Porque, por exemplo, não sei se você trabalha muito com desktop, para muita aplicação web dev, mas eu vi que tem a possibilidade de gerar aplicações Java também, né? Sim.
Java.NET. E como é que é assim, você perde alguma potencialidade da ferramenta gerando Java ou não? Olha, eu pelo menos eu subi no Linux, eu peguei e fiz uma apresentação para GVT de 3 horas. Eu gerei uma aplicação Windows, a mesma aplicação Windows eu converti ela para Java, daí abri ela numa VM do Linux, né? O meu Mac era, eu tava, mostrei isso no Mac Air, e abri dentro do Mac, rodou no Mac, rodou no Linux e rodou no Windows. Aquele projeto lá que eu te mostrei agora, lá que nós fizemos junto, daquelas 3 tabelas, aquilo lá funcionou igual. Certo. Não, é porque a gente tem aplicações que, por exemplo, ela tem uma aplicação que está em Java e tem outra que está em .NET, sabe? E a gente quer juntar as duas, entendeu? Então, por exemplo, a gente não poderia reescrever tudo, daria muito trabalho. Aí, por exemplo, a gente Aqui também é, tem. digamos assim, não vai dar muito certo Ctrl-C, Ctrl-V, não. Não, a gente vai. Eu queria. Eu vou, ou eu vou pegar o código C Sharp e passar para Java e fazer uma aplicação Java aí, ou passar o Java para o C Sharp e fazer uma aplicação Windows aí, entendeu? Seria uma das opções. Eu acho mais pro lado do Windows, né? Seria mais certo, né? É porque na sua, no caso, se o código estiver O todo. Java é um problema do Java, que o Java é lento, né? Em Ah, se relação você ao tiver. C Sharp. É, se você tiver. Porque ele tem que No caso, abrir a VM e daí ele demora, não limpa a sujeira da memória, trava. Lá no GVT o que nós tínhamos de problema era com os aplicativos Java. É, certo. O Quando eu Rodrigo, usava, digamos assim, eu usava de manhã, de tarde tinha que desligar o computador inteiro para poder É, trabalhar bicho, direito. bicho, um consumo de memória É é porque é uma coisa. VM, né? É VM. Outra dúvida, eu ia perguntar pro cara. Então, sobre o campo aqui, ó, eu tenho já dentro dele aqui, ó, para deixar Ah, maiúsculo, você tem a máscara, né? minúsculo, minúsculo, né? Então já tenho já as máscaras aqui, posso criar a minha, né? Então é bem maleável. Aqui, ó, tenho texto, já posso deixar multilinha, uma linha, tá? Já coloco como senha, posso. Só isso já é senha, mais nada. Entendeu? Eu quero deixar com data. Já quero que apareça calendário. Ó. Já veio o calendário aqui, marco o quadradinho. Já vai aparecer o quadradinho ali do calendário no final da linha. Ó. Tá ali ele. Quando compilo, daí aparece. A máscara. Então é muito, muito simples de trabalhar, né? Então é bem, bem bacana a ferramenta. Né? Aqui é o calendário, eu posso mudar o estilo dele. Né? Entendeu? Então é. Eu lembrei, Adriano, agora, cara. Qual a versão do .NET que vocês utilizam aí de ferramenta? Ah, que tiver instalado na máquina. A .NET, a última, vocês usam 4.6? Pode ser nela? Ou usem alguma .NET específica? Ele puxa tudo. Eu nunca tive restrição. Eu pego, tá sempre atualizado o meu, eu pego o que vem. Certo. Compila e Né? dá certo. Eu fiz um projeto de scanner de dedo, né? De biometria, tava com novo e por ver normal. Certo. Não veio tipo assim, ah, não vou trazer essa biblioteca. Trouxe todas. É porque a gente, quando, por exemplo, se eu quiser aproveitar meu código C Sharp, eu vou ter que compilar para alguma versão, sabe, do .NET. Não, Aí. aqui ele vai compilar tudo. O que você colocar no nos .NET Assembler que ele trouxer, vai trazer, vai funcionar. Não tem tipo, ah, eu quero a versão X, Y, Z, ele traz todas. Tudo que está instalado ele vai aparecer na listagem. Quando você bate o botão direito e cai. Ó. Então você vem aqui, ele aparece, vai atrás das DLL e tal, né? Então é Certo. bem. Olha, depois que você começou a usar WLAN, você usa mais WLAN mesmo no Aqui, ó. projeto? Ou como? Tá vendo, ó? Vem tudo isso aqui. Tô vendo. Eu tô vendo que tá aparecendo com todas, depende da versão que você está instalada no seu. É, vem uma carrada. Ah, tudo isso aí. Certo, entendi, Né? cara. E ainda posso ir em buscar,
pegar uma DLL específica, né? E ele vai trazer também aqui, ó. Terceiros, né? Entendeu? Beleza? Não, Deu para ter beleza, uma noção? Não, deu para ter, cara, deu para ter. Deu para ter. Daí tudo isso aqui é exemplo que vem junto com a ferramenta, né? Aí, Certo. né, para trabalhar com mapa, para trabalhar com calendário, né, SAS, né, tem coisa para caramba. Tudo isso aí é exemplo que acompanha com a ferramenta. Certo. Não, deu para ter uma noção muito boa, cara. Deu para ter uma noção muito, muito legal mesmo. Que nem agora, eu vou fechar um pouco ele e vou. Eu estava baixando o driver nativo, né? Então aqui eu baixei o driver aqui, ó, para instalar o driver do SQL Server, né? Então eu tô com ele fechado, vamos avançar. Acesso nativo ao SQL Server. Aqui eu já vou dizer que é para o WinDev WebDev. Daí driver nativo. Instalou. Pronto. Está instalado o driver nativo. Certo. Né? Simples assim. E agora eu vou abrir o WebDev, que agora ele está habilitado para funcionar. Então WebDev. Eu não tinha instalado, tinha esquecido de instalar o driver. De hoje eu precisei. Eu deixei baixando enquanto você estava para entrar. Então, agora eu vou entrar lá no projeto que nós fizemos, aquele um, né, a apresentação. Vou aqui na apresentação e daí digamos que eu não queira mais usar o hyperfile. E agora? Bato o Certo. botão direito, conexão e digo que eu vou criar uma conexão com o SQL Server. Daí avanço. Servidor é o meu localhost. Localhost. Usuário Adriano. Eu acho que aqui é. Que é esse aqui, base de dados, senta, daí conexão, tá feito, né? Então ele está aqui perguntando quais tabelas que vão virar SQL Server e as passaram de marrom para azul para adicionar. A segurança, você precisa aqui no SQL Server em Security de logins, não em database, né? Não nas bases, em Security Login. Você vai adicionar aqui, botão direito, novo login. Vamos colocar lá integrador. SQL, password, tá? Não precisa marcar essas opções, marca tudo. Pode usar a setinha do teclado para agilizar. Isso vai fazer com que tenha acesso a todas as bases. Marcando as opções. Certo. Dá um trabalhinho, né?
Feito isso, só dá OK. Então ele criou lá o integrador. No InDev ou no AbDev, para fazer a conexão, aqui em Connections. Ó. Então aqui eu tenho o Data Source, né? Da onde que eu pego esse nome? Daqui do SQL Server, né? Botão direito, propriedades, aqui ó, né? Adriano, aqui ó, Del Adriano barra Adriano, né? Tá. Então vamos adicionar uma nova conexão. SQL Server, servidor, aqui na listinha localhost, usuário integrador, a senha, avança, database, as 360. Conexão SQL exemplo. Avança. Dá sim. Ó, já apareceu as tabelinhas lá do SQL para utilizar. Pronto. Está associado. Então, digamos que eu queira alterar entre um servidor e outro, vem aqui os LBI, associação de tabelas, seleciono tudo e assim eu troco a conexão. Então é muito simples a troca de conexão. Tá? Então esse é o procedimento de importar. Aqui, ó, digamos que eu quero pegar mais dados das tabelas. Ó, aqui, ó, as tabelas. Config, né? Clientes, endereços, né? Quero todas, né? Ou uma de cada, né? Quero ver só as tabelas de sistema, quero ver as tabelas, as view, né? Então, só marcar os quadradinhos aqui, né? E aparece as tabelas de sistema. Então, o driver nativo permite fazer esse tipo de integração. Ok? Daí puxou, né, fez o import das tabelas, o que teve de campo a mais, ele vai dar um merge na tabela antiga, colocando o campo novo, e a tua tela vai estar indexada com o novo campo. Né? Então, quando você sai do dicionário de dados, ele faz uma sincronia. Né? A princípio seria isso aí. Né? Espero que tenha gostado. Certo, mas supondo aí, por exemplo, aí você só ia gerar aquele scriptzinho para fazer o banco lá no SQL Server. É, Seria mais ou menos, é. por exemplo, você pode modelar tudo no Hyperfile e depois passar para o SQL Server facilmente, né? Pelo que eu Isso, vi aí. daquele jeito lá que te mostrei. Faz um script. Tu, você gerou aquele script onde, cara? Só para tu ver de novo aí. Como que é? Aquele script, o script de criação das tabelas Você foi em algum no menu aí, eu não vi, não É esqueci, né? no segundo botão, e daí estrutura, gerar script, marca, avança, escolhe o banco. Então ele trabalha com Ah, certo. PostgreSQL, Axis, Progress, AS400, Entendi. Beleza, Informix, não. Beleza, porque né, geralmente depois que você dá o MariaDB, isso. Beleza. né, até a SQL Azure, né, O Oracle. Azure tem nativo. É. O Azure parece que nativo é. Entendeu? Beleza, cara. Não deu pra. Os bancos de dados que são gratuitos, o driver é gratuito. Os bancos que são pagos, o driver é pago. Certo, entendi. Beleza. Né? Oracle, SQL Server, daí são drives pagos. Entendi. Entendeu? Não, beleza, cara. Eu A te apresentação mandei o foi. PDF lá com os preços para ti já. Ah, você mandou. Esse preço aqui já tá até com o preço da promoção, né? Que, não é isso? Já.
já é o preço promocional, né? Que você mandou pro grupo lá, é o mesmo preço que tá aqui. Eu achei que até eu considerei que ele tomou algum desconto lá, cara. Fui ver, mas não. Mandei dois PDFs, né? Um PDF que é para quem vai atualizar. É, daí o quem está atualizando, a atualização é gratuita se comprar um produto a mais, né? Né? Então pega comprar um produto ou dois produtos, ou o upgrade sai de graça. Certo. Né? Até dezembro. Não, beleza, eu vi que você tem certa preocupação aí, né? É. É, se eu cobrasse mais caro do que lá da França, mas eu cobro o mesmo preço da França, né? Então certo. é, Não, eu só coloco só os encargos, nota fiscal eletrônica, SEDEX, que não tem como fugir, né? Entendi. Não, cara, a gente, pô, tô adorando a ferramenta, assim, só que a gente tá pensando em primeiro fazer aquilo que eu te falei, né? Queria primeiro o WebDev, que é mais necessário, e depois pegar as outras duas. Mas você falou que aí a gente pagaria a gente pegaria o kit e depois pegaria outro kit, seria isso, né? É, você achar melhor, né? Como for o bolso, né? Entendi. É que a gente gastou muito agora com a parte de que a gente faz muito processamento local, cara. A gente comprou máquinas agora bem robustas, sabe? É mais para processamento de dados mesmo, sabe? Que de aprendizagem de máquina aqui. A gente teve um gastozinho alto agora, mas a gente achou. Porque essa plataforma a gente é mais para visualização dos dados do cliente, sabe? Mas o processamento a gente faz tudo aqui. Tá. E joga lá só para o pessoal visualizar o resultado final, entendeu? Seria mais ou menos isso. Aí, por exemplo, a gente tem mais necessidade, por enquanto, do WebDev. Mas aí, se pegar os três, sai isso aqui, né? Nove e pouco, né? É, a melhor compra é pegando os três, né? Que daí dá um bom descontão, né? Certo. Né? Se você multiplicar um produto e multiplicar por três, você vai ver que está economizando. Certo. E se você pegar se você pegar um só e depois os dois, é aquele, seria o outro kit, né? Que seria é. Um kit com dois. Isso. Com dois produtos, né? Que seria 8263, né? Isso. Que aí é o mobile e o. É, pô, quase o preço dos três, né, cara? Pois é. Então por isso que compensa pegar os três, sabe? Porque daí o desconto fica legal. Não é proporcional. Eles meio forçam que pegue os três produtos. Não sei se percebeu. Não, é realmente, entendi. Né? É a jogada de marketing deles, né? Eles forçam que o cara pegue os três, né? Se o cara for pegar tipo um, depois o outro, sai bem mais caro, né? Não, é certo. E você falou que com o produto vem 40 horas de consultoria, é, Adriano? Sim, é um treinamento de 48 horas, 40 horas, né? Então, de uma semana, duas semanas, daí a gente vai vendo de acordo com o que você precisa, né? Eu queria ver tal detalhe. A gente vai pegar e não, vai cara, esmiuçar. No meu caso, eu acho que eu preferia, se eu fosse fazer, eu faria o seguinte: primeiro eu ia pegar o manual todo dele e ler, sabe? O manual todo dele é 8 mil páginas. Não, o manual que vem dele, o tutorial, né? Ah, aquilo ali é basicão, né? 400 e poucas páginas pra entender. Aquilo assim, lá pra é. Pra se aproveitar melhor o tempo contigo, entendeu? É, mas o tutorial dele é. A melhor forma de estudar é pegar os exemplos e desmontar eles. Pegar o quê? Não entendi, cara. Pegar os exemplos que vêm junto e desmontar eles. É o melhor estudo. Certo. Né? Tentar fazer igual. Fazer dobra engenharia, o diretório. Dobra a pasta de diretório de exemplo, deixa duas vezes a pasta e a bagunça a pasta, que nem você viu lá, tudo cheio de erro lá, que eu fico mexendo, vendo com o que o cara fez, né, onde que mexeu, onde que escreveu, entendeu? Assim que eu faço, eu trabalho dessa forma, para aprender eu mexo nos exemplos, acho a melhor forma de estudo. Aí como é que é a entrega você manda pelo correio mesmo, né? Oi? Manda pelo correio mesmo, né, o produto. Né? O produto vai por SEDEX com seguro, né? Então se caso o correio perder, extraviar, eu tenho condição de mandar de volta outro produto, né? Porque ele vai com assegurado. Tá? Então ele é principalmente para tua região, então vai passar o Brasil inteiro, então se caso roubarem,
a carga eu tenho condição de mandar vir outro, entende? Entendi. Então é protegido. É, paga um pouquinho mais, mas eu não me arrisco porque o valor é muito alto para eu mandar sem seguro. Entendeu? Aí, como é que é o licenciamento? Ele vem com a aqui é. Isso. Certo. Aí você tem que aqui vem o produto já, né? Isso. Certo. Aí quando você, no caso do upgrade, mais ou menos você falou que é anual, se você quiser trocar a cada 2 anos também, de vez em quando essas promoções aí de troca, né? Isso é uma questão de escolha tua, né? É, no Entendi. caso do WinDev, tem gente que tá com a versão 18 agora que tá querendo trocar porque achou que precisa. Mas não é necessário trocar todo ano. A ferramenta tem tanto recurso que o cara não usa, né? Então dá para ficar bastante tempo sem atualizar. Tem muita coisa, né? E ainda mais permite usar outras linguagens, né, dentro dela, né? Então perpetua bastante aquele dinheiro investido. Entendeu? Não, eu entendi, cara. Entendi. E a parte você já fez algum projeto? Você fez o deployment na PC Software, não? Sim, eu Na tenho. nuvem dele? Esse vídeo Já que fez? eu te mostrei lá do meu YouTube é passando para PC Soft. Se você Certo. entrar lá no meu YouTube lá, você vai ver o primeiro vídeo, tem isso. Tem passo a Certo. E também passo. você tem uma promoção com a Alpha Service, né? Tem. Posso dizer. Eu tenho um desconto especial, falar que pegou comigo o produto, eles dão um descontinho legal. O Adriano passou para você um desconto especial, né? Daí eles dá uma reduzida no, na hora de hospedar lá o site comigo, com os produtos da PC Soft. Entendeu? Entendi. Então tem uma parceria lá com eles. Ah, ó, esse primeiro vídeo aqui tem essa parte que você falou, deploy na. Tem tanto deploy Certo. Certo. E local como deploy na na PC cloud da PC Soft. só. E tem outros aí também Certo. explicando esse assunto, ó, deploy usando o AWS lá na Alpha Server, ó. Entendeu? Então, esses últimos vídeos aqui tem um material bem, bem bacana, esse que tem o ninjazinho aqui na frente. Aqui, ó. Tá? Se eu não entrar em contato amanhã, cara, eu devo entrar em contato essa semana ainda, sabe? Tá Você. bom, Aí, mas né? assim, eu. Assim, parabenizo pela sua disponibilidade aí, realmente impressionante. Não, mas é É o quinto, sempre né? assim. Eu vou às vezes com o pessoal até as 2 da manhã, 3 da manhã, resolvendo problema. Certo. Ontem eu Pela boa tava. vontade, assim, de ser responder o praticador do time, né, cara? Muito, responder as perguntas, assim, muito legal. É, o pessoal tem gostado muito dessa minha parte porque eu não deixo de atender ninguém, né? É, só minha esposa que acabei de desligar o telefone pra ela. Ela ligou e eu desliguei o telefone, eu tô atendendo. Já te ligo. É, mas eu tenho feito um trabalho bom, sabe? Eu tenho corrido atrás de promoção, tem a promoção do iPhone. Quem comprar em novembro até julho concorre a um iPhone, né, que vai ser sorteado, né? Quem preencher tem lá a promoção lá no site. Né? Responde a pesquisa também. E daí essa pesquisa vai ser encaminhada lá para o PC Soft também. Né? Então o cara compra o produto e ainda ganha os brindes, ainda ganha 40 horas de treinamento. Só não ganha beijo na boca. Só ganha beijo na boca. Mas ganha o iPhone, né? E também a ferramenta, né? Tem bastante gente ajudando. Tem o meu grupo de estudos, né? É, não sei se eu já te adicionei, acho que já adicionei. Você falou com o Vilani e mais uns outros lá, né? Já adicionei, você já adicionou já no Skype, né? Isso, então. Daí ali você vê, muita gente conversando sempre. Tem troca de informação. Então ali é bom que são 280 pessoas já ali. Então é uma galera bacana para se conversar. E pessoal que já tá tempo, né, já trabalhando aí, né? Pelo que eu vi na lista, um dos mais ativos, o que é muito ativo é o Pedrosa, né? Que é o. É, pelo Pedrozão. menos tem muito curso, tem também o Brício, né? Fabrício, o Fabrício, Vilani. né? Aquele mesmo Fabrício que botou um curso de WebDev agora no YouTube, não sei se é o Isso, mesmo. isso.
Tem lá o professor Fabrício, não sei o que lá. Isso. E tem um outro lá também que é até no Paraguai, que ele também fala muito no É o vídeo. William. Qual? William. O William é muito É, acho que é inteligente, esse aquele mesmo. rapaz. Ele é É isso mesmo. uma enciclopédia, aquele rapaz, sabe muita coisa. É, chamar ele de Não, beleza, Barça cara. qualquer hora. Chamar ele de Barça qualquer hora. Ele pergunta uma coisa e ele sabe na ponta da língua, né? Eu ainda vou pesquisar no Help, que o Help é muito grande, né? Muito extenso, parece que ele leu já tudo. Não é, cara. Né? Ele já decorou, pegou a ideia, a filosofia da ferramenta já. Beleza, beleza. Tá bom, Adriano. Boa noite aí. Obrigado, cara. A gente entra em contato amanhã, assim, talvez eu não consiga, mas assim, nessa semana a gente entra em contato. Tá Já bom. pra dizer. Tá. Tá ok? Agradeço aí de novo aí. Muito obrigado. Isso, e se puder, veja as videoaulas lá do Vilani, que tem no meu site, lá em novidades, de Bootstrap. E veja meu canal lá, que tem Adriano Boller, né, no YouTube. Lá você vai ver um material bem bacana, tem essa parte das dúvidas que a gente não viu aqui, mas tem lá já falado, acho que não é necessário falar de volta. Tem também como usar Beleza. o Alpha Server com os produtos da PC Soft. A Alpha Server me cedeu um servidor dedicado, o melhor que eles tinham lá para fazer meus testes, então deu para fazer uns testes bem legais, né? Veja as É que a gente videoaulas, daí você vai ter uma noção assim de preço e qualidade do produto. Tá bom, cara. Tá bom? Boa noite então. Boa noite, Adriano. Obrigado outra vez, cara. Tá. Vem pra sua esposa pra não ficar brava aí. Já vou ligar. Tchau, um Tá bom. abraço. Obrigado. Até mais. É, tchau, tchau.